Vereadores, a Câmara Municipal de Belo Horizonte reúne-se em caráter solene para a entrega do título de cidadania honorária ao senhor Paulo Roberto da Silva Araújo, escritor, pesquisador em mineridade, apresentador e comediante de stand-up. O projeto de indicação é de autoria do vereador Wilsinho da Tabu. Informamos que esta solenidade está sendo transmitida ao vivo pelo portal da Câmara www.cmbh.mg.gov.br. Para presidir os trabalhos desta reunião solene, anunciamos a entrada neste plenário do vereador Wilsinho da Tabu, de sua esposa Marília Ribeiro Gomes, acompanhados do senhor Paulo Roberto da Silva Araújo, de sua esposa Ariadna Heller de Moura Freitas Araújo e de seus filhos Davi Heller de Freitas Araújo, Daniel Máximo de Freitas Araújo e Maria Paula Ordônia de Melo Araújo. Convidamos também para compor a mesa Estevam Stavrakas Gaipo, amigo, compadre, apresentador de TV e sócio. Convidamos também Bruno Berg Kamizaska, amigo, produtor e compadre do homenageado. Convidamos Iago César Maia, amigo, produtor e discípulo do homenageado. E também Gabriel Andrade, produtor, amigo do homenageado e vice-compadre. Para dar início a esta solenidade, o vereador Wilsinho da Tabu. Boa noite a todos, boa noite a todas. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Belo Horizonte, declaro aberta esta reunião solene. Todos de pé, em posição de respeito, para ouvirmos o Hino Nacional do Brasil. Thank you.
Convidamos a todos que se assentem. Ouviremos agora o vereador Wilcinho da Tabu, autor do projeto de indicação que resultou na concessão do título de cidadania honorária ao senhor Paulo Roberto da Silva Araújo. Boa noite a todos. Eu já estava esperando por esse dia há algum tempo, viu, Paulo? Eu sou um fã seu, acompanho o seu trabalho, e eu falei, eu quero dar essa honraria do título de cidadania honorária para o Paulo, porque ele tem sido mais mineiro do que muitos mineiros aí, e a gente leva bastante isso em consideração. Eu quero cumprimentar aqui a minha esposa, Marília Gomes, minha companheira de 35 anos. Quero cumprimentar o senhor Paulo Roberto da Silva Araújo, escritor, pesquisador em mineiridade, apresentador e comediante de stand-up, que é o nosso homenageado. A senhora Ariadna Heller de Moura Freitas Araújo, esposa do homenageado, acompanhada dos seus filhos Davi Heller de Freitas Araújo, Daniel Máximo de Freitas Araújo e Maria Paula Ordônia de Melo Araújo. Melo, eu sou Melo também. Estevam Stavrakas Gaipo, amigo, compadre, apresentador de TV e sócio. Seja muito bem-vindo. Bruno Berg Kamizaska, amigo, produtor e compadre do homenageado. Seja muito bem-vindo. Iago César Maia, amigo, produtor e discípulo do homenageado. Seja muito bem-vindo. Gabriel Andrade, produtor, amigo do homenageado e vice-compadre. Esse título de vice-compadre eu não tinha visto ainda, não. Bora lá. Hoje é uma noite de bastante alegria para a gente. Boa noite a todos, boa noite a todas. A gente enxerga no Paulo um talento e um cara que levanta a bandeira de Minas Gerais. A gente tem que valorizar e faz com alta qualidade o que ele faz, que deixa a gente... Eu acompanho os vídeos pelo Instagram lá e fico vendo o Paulo lá, e às vezes passo de um para o outro e vou vendo os vídeos, tudo que ele faz. Obrigado pelo que você faz, Paulo. Boa noite a todos. Senhoras e senhores, o trembão sou... Hoje nós estamos aqui para fazer uma homenagem daquelas ao senhor Paulo Araújo, que merece muito essa cidadania honorária. É um prazer danado estar junto de vocês nessa ocasião especial. Ô, senhor Paulo, me permita fazer meu discurso com um pouco do sotaque mineirês, a modo de ficar coerente com seu trabalho. Eita ferro, essa honraria que é o maior que uma pessoa pode receber da cidade, não é dada assim de graça não, viu? Ela é fruto do seu trabalho, da sua dedicação e do seu coração bom. Você mostrou que tem respeito pelas tradições de Minas, pela nossa cultura e pelo nosso jeitinho, modo de ser e falar. Aqui, em terras mineiras, nós sabemos o valor de um abraço sincero, de um pão de queijo quentinho, e de uma prosa boa. Você, senhor, soube valorizar isso tudo, e nós ficamos muito agradecidos por isso. Que essa cidadania honorária de Belo Horizonte seja um símbolo do nosso reconhecimento do seu talento e do seu trabalho, e que você continue divulgando a nossa cultura e o nosso querido dialeto mineirês. Sou Paulo Araújo. Você, além de pesquisar, está fazendo a nossa língua mineira brilhar ainda mais. Criou um dicionário inteirinho, com jeito, com graça e muita sabedoria. Coisa de gente inteligente. Você mostrou que a língua do mineirês, que para muitos era só um jeitinho de falar engraçado, tem seu valor, riqueza e identidade. Com as suas pesquisas, você nos faz rir, nos fez se orgulhar do nosso falar. E mais engraçado é que você é
recifense de nascença, capital do estado de Pernambuco, e com seu olhar perspicaz, escreveu uma obra de grande valor para nós, mineiros. Agora, estamos aqui para te agradecer. Essa cidadania honorária é só um tiquinho do nosso carinho e aplausos à sua capacidade de descrever o mineirês. Esse trem que faz parte de nossa pátria Minas. Ô, rapaz, esse meu discurso está desse jeitinho, porque sei que você sabe como ninguém o dialeto mineiro. Aqui em Minas, a gente sabe reconhecer quando alguém traz alegria, quando alguém faz a gente esquecer dos perrengues, do dia a dia. E você, moço, faz isso como ninguém, nos seus causos, shows e na sua forma de ser. Que você agora, cidadão belo-horizontino, continue a nos encantar com seu jeitinho e sua inteligência. Parabéns, cidadão, ao novo honorário de Belo Horizonte, a capital das Minas Gerais. Que Deus abençoe você e seu trabalho e sua família. E mais uma vez, obrigado por fazer nos orgulhar da nossa língua e da nossa cultura. Viva Minas Gerais, viva BH, viva o humor, viva a arte, viva a literatura, viva você, sou Paulo Araújo, agora cidadão honorário da capital das Minas Gerais. Muito obrigado. E nós convidamos a todos agora para assistirem a um vídeo sobre a trajetória do homenageado.
passamos à entrega do pergaminho que contém o título de cidadania honorária destinado ao senhor Paulo Roberto da Silva Araújo. Neste momento, o vereador Wilcinho da Tabu fará a leitura dos dizeres constantes no pergaminho e procederá à entrega da honraria ao homenageado. É com muito orgulho que eu entrego esse título de cidadão honorário, Paulo, para você. Ele tem os seguintes dizeres: Município de Belo Horizonte, cidadania honorária. O povo de Belo Horizonte, por seus representantes, concede o presente título de cidadania honorária de Belo Horizonte ao senhor Paulo Roberto da Silva Araújo, em reconhecimento de sua relevante atuação em favor do interesse coletivo. Câmara Municipal de Belo Horizonte, 20 de novembro de 2023. Autor, vereador Wilson da Tabu, assinatura do presidente da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Honorário de Belo Horizonte, senhor Paulo Roberto da Silva Araújo, escritor, pesquisador em mineiridade, apresentador e comediante de stand-up. Boa noite, eu vou ter muita dificuldade de falar, porque eu preciso manter uma postura de durão com algumas pessoas que estão aqui presentes, mas eu vou ter dificuldade, então eu vou ler, que vai facilitar para mim se eu ler. Deixa eu pegar aqui rapidinho, que eu não consegui imprimir, não. Espera aí. Alguém tem a senha do Wi-Fi daqui? Brincadeira, não, está aqui. Aqui, ó. Eu preciso manter uma postura de durão, assim, que eu mantenho com meus funcionários lá do Copo Sujo Comedy Club, eles estão ali com meus filhos também, mas eu vou tentar conter minha emoção. Provavelmente não vai acontecer, eu vou dar um vexame. Primeiro, eu queria pedir, para dar ritmo às minhas ideias aqui, eu preciso que, em alguns pontos, as pessoas aplaudam. E aí eu vou pedir para vocês, aqui os três, e esse outro aqui, tira o chapéu, tira o boné, por favor. Uma solenidade. Obrigado. Pedir para vocês aplaudirem quando eu falar o sinal aplausos, tá bom? Porque eles têm um QI muito baixo, senão eles não vão entender. Aí eu vou falar claramente, aplausos, aí vocês aplaudem, por favor. Se vocês fizerem tudo certinho, depois vocês têm um macarrão lá no Banzai, tá bom? Vamos lá. Queria agradecer primeiro ao vereador Wilson da Tabu, que tomou a iniciativa de fazer isso. Eu estava esperando isso há muito tempo, finalmente alguém tomou essa iniciativa. Dei muitos sinais até que alguém tivesse percebido uma coisa óbvia. Porque eu fiz um trabalho difícil para conseguir chegar até aqui. Eu já fiz muita coisa para ser considerada Belo Horizontina há muito tempo. Eu já fiz orçamento sem compromisso no centro. Eu já comprei pendrive sem garantia no Shopping Oi. E, quando eu cheguei em casa, eu entendi porque não tem garantia. Eu comprei pastel no centro. Eu já vendi ouro para o cara que compra ouro. Alguém aqui já fez isso? Eu já fiz. Eu já vendi um anel de noivado nosso, lembra? Foi? Que a gente tinha de ouro. Você não sabe, está sabendo agora. Eu comprei artesanato na Galeria do Ouvidor. Já levei multa na Cristiano Machado. Muitas multas na Cristiano Machado. Eu aprendi o significado da expressão garrado na Cristiano Machado. Eu já fui vítima de um elogali do Mineiro, quando, na pior hipótese possível, perguntando onde ficava o aeroporto de Confins. E aí falaram elogali, eu descobri que o elogali não é tão elogali quanto parece. Já frequentei a Savassi, já fui do Eldorado ao Vilarinho, já tomei mate couro, guarapã, já comi frango com quiabo, já fígado com giló, já me perdi no Mercado Central. Já comi tropeiro no Mineirão, pescoço de peru, já dormi na rodoviária várias vezes, porque o ônibus de Divinópolis já tinha passado, e eu tinha que esperar até 5 horas da manhã para pegar o outro. Já fui para 3 jogos do meu time, aqui eu sou torcedor do Náutico, eu fui para 3 jogos do Náutico aqui em Belo Horizonte e não vi nenhum gol do Náutico aqui em Belo Horizonte.
pelo, ao contrário, eu vi 7 do Cruzeiro. Não, 8. Foi 1-0, 5-0 e 2-0 os placares. É, eu já comprei uns trem na Feira Hippie, já vi luz de Natal na Praça da Liberdade. É porque eu não sei o nome das praças aqui, o que é um absurdo para um cidadão belo-horizontino. Peço perdão. É, eu sou dono de um bar no centro, e se tudo isso ainda não fosse suficiente, se você andar por Belo Horizonte, você vai ver meu nome, Araújo, por vários lugares. Então, nada mais justo do que eu receber essa homenagem. É, então, eu devo agradecer ao vereador por ter realizado esse sonho meu de tanto tempo. Finalmente, alguém precisava o senhor ganhar. O senhor ganhou, eu ganhei o título também. Muito obrigado. É, aplausos. Obrigado. Está vendo que eles não percebem? Eu tenho que falar? É, eu queria agradecer também ao meu público, que me abraçou de uma maneira tão mineira, tão legal, tão cordial, do jeito mineiro, né, de tornar você primo, né? Eu me sinto primo das pessoas. As pessoas me param na rua, me convidam para tomar café, para ir na casa delas. Assim, é uma relação quase familiar com as pessoas. Então, eu agradeço muito ao público também. Quero agradecer aos meus companheiros de trabalho, representados aqui pelo Bruno Berg e pelo Gabriel Andrade, que lá atrás enxergaram meu potencial no meu trabalho e hoje estão comigo aí na jornada. Agradecer também a equipe do Copo Sujo Comedy Club, que me deu a honra de ser o dono de um bar Copo Sujo em BH, o que chancela qualquer um a virar Belo Horizontino, né? Você ter um bar Copo Sujo em Belo Horizonte é um Belo Horizontino raiz. É, aplausos de novo, por favor. Obrigado. Eu gostaria de agradecer a meu amigo, compadre, sócio, pela longa caminhada juntos, que começou em cidades como Samonte, quando a gente vendia 18 ingressos e apenas 6 pessoas iam para o show, porque as outras compravam só para ajudar, e preferia nem ir. Quando a gente plastificava os ingressos para poder reutilizar e economizar. Quando a gente voltava com R$70 do show, depois de 4 horas de estrada, feliz da vida, porque pelo menos a gente tinha feito o povo dar risada. Quem vê ele hoje, dono de 5 veículos, não sabe como a gente começou. Eu conheci lá atrás, pesava uns 30 quilos, ninguém dava nada por ele, parecia um filhote de Cruz Credo. De frente parecia que estava de lado parecia que tinha ido embora. É, tinha uma dicção horrível que todo mundo criticava, até hoje ele fala paga bens. Um cacuete estranho no ombro, quando ele está fazendo show, ele fica fazendo assim no ombro toda hora. É, ele morava nos fundos da casa do Toninho, fazendo um curso inútil numa faculdade sem renome, parecia um filhote de coruja desnutrido, nasceu prematuro de 6 meses, cabia na palma da mão da mãe dele. João Basílio nunca respondeu um pedido dele para abrir um show de desculpa. Voltou para Oliveira para juntar dinheiro para tentar de novo em BH, mas eu acreditei. Lá atrás, eu disse, no futuro, teremos 2 grandes comediantes, Estevam Gaipo e Everton Lima. Eu errei no Everton Lima, mas é 50% de acerto, então eu estou ainda com a média alta. E o Estevam está hoje aí, casado com a Miss Ribeirão das Neves, que não é lá a grande coisa, mas é Miss. E meu sócio no melhor comedy club do Brasil. Queria agradecer também a Iago Maia, o qual tirei do chão de fábrica para trazer no mundo das artes. Ele, que era um frequentador das partes de baixo das escadas dos prédios, hoje está aí. É uma coisa só nossa. Aprendendo comigo sobre comédia, algo que faz muito bem para o seu psicológico. Além de tudo, está casado com uma médica e sem necessidade de fazer mais nada na vida, pois já pode ser bancado pelo resto da vida e conseguiu fazer o que toda pessoa sonha quando trabalha na indústria, aposentar aos 30 anos. Salve de palmas para o Iago também. Agora quero agradecer a família que está representada aqui por cunhados, primos, tios. É, agradeço porque tudo que eu faço no meu trabalho hoje, absolutamente tudo, é só relatar como eles são de verdade. Então, assim, eu devo um bom dinheiro para vocês, que eu não fiz nada a não ser contar como são as festas da família, como são as palavras que vocês falam. Então, foi muito fácil, na verdade, foi só observar e fazer candonga de vocês. É, agradecer aos meus 3 filhos, eu tenho 3, um deles foi planejado, que é o Daniel, que, assim como eu, é misturado. Ele é nascido em Minas Gerais, mas tem todas as características de um pernambucano, porque ele tem uma cabeça um pouco maior do que o normal e também reclama o dia inteiro. Então, é um perfil pernambucano esse. Agradecer ao Davi, que não foi planejado, e, coitado, quando surgiu, não tinha nem nome.
passou 5 meses sendo chamado de bebê. Não tinha nome ele, coitado. Demorou meses para a gente achar um nome para ele, mas ele já nasceu com as vacas gordas, então não pode reclamar de nada. E a única parte ruim é que ele tem de padrinho o Berg, que é necessário um vice-padrinho para poder compensar quando o Berg não vai nos eventos. Agradecer a Maria Paula, que é minha melhor amiga, embarcou nessa comigo, veio de lá para cá. Espera aí, sabia que eu ia perder. Pensei muito em cortar essa parte aqui. É, minha melhor amiga veio de lá para cá comigo, e hoje, sendo também meio mineira, causou-me uma grande decepção recentemente, porque ela está namorando, e o pior, com um paulista, mas quem sabe um dia perdoarei por tamanho crime. Com perdão ao Fred aqui, que é um admirador dos paulistas. Agradecer a responsável, agora, para finalizar, eu queria agradecer a responsável por tudo isso, que ela foi me pescar lá em Recife e pegou um peixão, hein? Eu tenho muitas referências para usar com ela, eu podia dizer que ela é minha Rosa Rumorosa, minha Dulcineia, mas eu vou usar que eu usei quando a gente se conheceu, você é a Rosinha do Chico Bento. Esse sotaque é igual ao do Chico Bento. Eu agradeço por ter falado comigo naquele pagode gospel que a gente estava. Porque se você não tivesse falado, eu jamais teria tomado iniciativa, porque eu sou muito frouxo. E se você não tivesse mais uma vez resolvido as coisas por mim, eu não estaria aqui agora. Então, você fez o que você faz de melhor, né? Tomou atitude no meu lugar. Então, para finalizar, eu queria citar uma frase do meu pai, que eu queria aproveitar falando do meu pai, agradecer também a todos os meus parentes de Recife, que devem estar assistindo pela internet, que meu pai dizia que, por trás de uma grande mulher... Desculpa, deixa eu começar de novo. Faz o corte aí na edição, por favor. Meu pai falava a seguinte frase, que no caso dele era com 3, mas no meu é com 1 só, graças a Deus. Por trás de um grande homem... Obrigado. Eu estou dando vexame, como esperado, né? Mas, por trás de um grande homem, sempre tem uma grande mulher cansada. Então, eu te agradeço por ter me dado essa oportunidade de estar aqui hoje. E, seu cidadão belo-horizontino, obrigado. Belo Horizonte, valeu! Obrigado, gente. Com Deus. Para suas considerações finais e o encerramento regimental desta reunião solene, o vereador Wilsinho da Tabu. Ô Paulo, mais uma vez quero te agradecer. E a gente acabou aqui, nas suas palavras, assistindo também um pedacinho do show que você faz aí. De graça, de grátis. Eu faço uma caminhada com minha esposa e falo, vem para a pista caminhar. É bom para a saúde e tem mais. É de graça. E no caso aqui você fez uma apresentação gratuita para todos nós aqui também. Te agradeço imensamente, agradeço a presença de todos. Pode. O João Bosco já ganhou aqui também. Só perguntar, o João Bosco já ganhou aqui, né, o título cidadão. Ele tocou uma música quando ganhou? Não. Porque eu fiz uma parte de umas piadas ali, né? É o mínimo que se pode fazer. Então, atenção, João Bosco, aí na próxima vez que ganhar. O João Bosco estava em primeiro lugar. Agora você passou para o primeiro lugar, então. Obrigado. Gente, muito obrigado a todos, obrigado pela presença. Eu sei que não foi fácil para nenhum de vocês estarem aqui, afinal de contas, algumas pessoas vieram de Divinópolis também, né? E eu tenho muito orgulho de ter prestado essa singela homenagem aqui para o nosso amigo Paulo.
que hoje, Paulo, é cidadão belo-horizontino. Informo que, às 20 horas e 1 minuto, eu declaro encerrada esta sessão solene. Boa noite, muito obrigado. Vindo no salão nobre desta casa. As fotos e a gravação desta solene estarão disponíveis no portal da Câmara, www.cmbh.mg.gov.br. A todos uma ótima noite. Muito obrigado pela